return, baby, on the summer night. A shot of love and a spark of love to be. Stars align and the month time night burn like a grand out leaf. Are we leaving on the next train, baby? I do believe. Come on. Oi, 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 meus amores. Tá tudo bem com vocês? Como sempre, eu espero muito que sim, tá bom, meus amores? Espero muitíssimo que esteja tudo bem por aí. E a receitinha de hoje é um clássico e é muito pedido aqui no canal, que é um bolo de mandioca. Gente, o bolo de mandioca é um clássico e não tem muitas receitas diferentes não, tá? A minha receita é muito parecida com várias receitas que já tem na internet, mas como vocês me pedem, eu vou passar do meu jeitinho, tudo muito bem explicadinho para vocês conseguir fazer aí do outro lado, tá bom, meus amores? Mas antes, se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, já dá um joinha aqui para ajudar. Vai ali, se inscreve no canal, clica em cima do sininho para receber todas as notificações, clica em opções todas, ok? Aí sim, não vão perder nada. Vamos lá conferir os ingredientes da nossa receitinha. Ah, bolo de aipim ou bolo de macaxeira, bolo de mandioca com coco. Nós vamos precisar de 1 quilo de mandioca crua, descasquei, piquei a mandioca, pedacinhos bem pequenos por causa do liquidificador. Hoje o meu liquidificador aguenta bater pedaço de mandioca, mas o antigo não aguentava. E se o seu for igual ao meu antigo, você pode ralar a mandioca naquele ralinho que sai fiapinhos, tá? Aquele ralinho grosso. Vamos precisar também de 2,5 xícaras de açúcar, 1 vidrinho de 200 ml de leite de coco, 3 colheres de margarina, pode ser com sal e também pode ser sem sal, 1 pacotinho de 100 gramas de coco ralado ou coco flocos, o meu aqui é coco flocos. Se você não quiser usar o coco, tudo bem, tá? A minha mãe fazia sem coco e ficava gostoso também. E se você não quiser usar o leite de coco, você pode acrescentar a mesma quantidade de leite de coco de leite. Então, você vai no lugar do leite de coco colocar 200 ml de leite, tá bom? Combinado? Vamos precisar também de 4 ovos inteiros, 1 xícara de leite, mesmo que você não vá usar o leite de coco, vai usar lá 200 ml de leite, tem que colocar também mais 1 xícara de leite, tá? Então tenho aqui 1 xícara de 220 ml de leite, 1 colherzinha de chá de fermento químico, fermento para bolos, e 1 pitadinha de sal. Antes de começar a bater o seu bolo, você já liga o seu forninho lá em 200 graus. 180 graus dá certo, mas demora muito, tá? Então eu vou assar o meu bolo em 200 graus. Liga lá pra ir pré-aquecendo o seu forno. Vamos colocar aqui os ovos, o leite de coco e a mandioca. E agora é só bater tudo muito bem. Meus amores, vamos deixar bater até triturar bem essa mandioca. Vou contar uns minutinhos aqui e já mostro. O meu aqui deu 1 minuto, tá? Ficou essa pasta. E agora vamos colocar a margarina. Se o seu liquidificador for menor que o meu, você pode despejar no recipiente a metade dessa massa. Pra bater aqui, tá? Pra caber a margarina e o açúcar. Então, vamos colocar o açúcar. Opa! E vamos bater até misturar bem esse açúcar aqui. E agora nós vamos transferir para outro recipiente para misturar o restante dos ingredientes. Vamos colocar a pitadinha de sal, o coco e o fermento em pó. E é só misturar tudo muito bem de novo. Prontinho aqui. E agora vamos pegar a forma que vamos usar. Meus amores, vocês podem usar qualquer forma que vocês têm aí, tá?
Lembrando que as medidas são aproximadas. Para assar um bolo desse tamanho, tem que ser aproximadamente essa medida. A minha aqui tem 35 de comprimento por 24 de largura e 5 centímetros de profundidade. A minha aqui também já untei com bastante margarina e farinha de trigo. Quem for intolerante a trigo, que tem problema, pode untar com o óleo de coco que vocês estão acostumados, manteiga de coco, e passar farinha de arroz, tá bom? Combinado? E agora é só colocar na forma. Ajeita bem a massa na forma. Vocês viram aí, não é uma massa grossa, tá? Não é tão grossa. E assim, meus amores, lembrando mais uma vez que meu forno já está pré-aquecido. Hoje eu pré-aqueci ele um pouquinho mais, porque aqui está muito frio. Então está pré-aquecido por 20 minutinhos em 200 graus. Vou levar para assar e já volto aqui. E prontinho aqui, meus amores. O cheiro está maravilhoso aqui na minha cozinha. O meu bolo ficou 40 minutinhos em 200 graus. Fiquem de olho, porque bolo de mandioca, se você deixar ele assando muito tempo, ele fica muito duro, tá? Se ficou muito douradão aqui, essa casquinha fica muito durinha. O meu já furei, garfo saiu limpinho, tá tudo certo. E agora nós vamos cortar pra ver como ficou por dentro. Vou mostrar com a mão mesmo para vocês verem. Gente, fica parecendo um bolo pudim. Olhem isso. Que coisa mais deliciosa. E é isso, meus amores. E vamos lá experimentar, né? E essa foi a nossa receitinha de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu espero muito que vocês façam esse bolo, tá? Gente, eu gostaria muito que vocês deixassem comentários aqui pra mim. Como você faz o seu bolo de mandioca? Como a mãe faz? A avó faz? Receitinha diferente de bolo de mandioca que eu quero fazer aqui em casa. Tá bom, meus amores? Não esqueçam de me seguir nas redes sociais, principalmente no Instagram. As minhas redes sociais sempre ficam aqui, tá? Meu Instagram é @receitasdacris. Me sigam por lá. Eu sempre tô deixando recadinho e stories pra vocês. Um beijo e até a próxima. Vou experimentar com a mão mesmo, né?